pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Entrei no sol, saí do sol. Pessoal, vamos... Ia falar pulverizar, não, mas vamos tentar irrigar um pouco o nosso trigo para ver se ele aguenta a chegada da chuva, tá? Muita gente vai falar assim, ah, João, o que você tá fazendo aí é jogar água em pedra. É, galera, pode até ser, tá? Mas vamos aproveitar que o equipamento tá aqui, que a gente pode levar 3 mil litros de água pra roça. E vamos tentar lá 3 hectares só, vamos tentar ver se a gente consegue fazer uma ajuda no nosso trigo. Agora tá... Agora vamos ver o horário de Brasília aqui, ó. Tô sem relógio, mas agora são 5 horas da tarde. Então daqui pra tarde o sol já começa a baixar. O sol já tá quase baixando, tá? Então é um horário excelente pra gente ir lá, começar a irrigar, a jogar um pouco de água lá, para ver se essa umidade se mantém pelo menos no período da noite, para a planta poder absorver um pouco dessa umidade, a raiz da planta absorver um pouquinho dessa umidade. Daí amanhã, se Deus quiser, a gente vai e faz de novo. Vamos ver a semana aqui, semana inteira, se a gente consegue fazer, para ver se a gente consegue dar um ganho no nosso trigo aí, em relação à água pelo menos, tá? E é isso aí, tá? Vou pedir para você já deixando o likezão para fortalecer, tá bem complicada a situação aqui. Deixa o like para fortalecer os vídeos. Verifica se está inscrito no canal, tá? Porque o YouTube infelizmente tá tirando a inscrição de muita gente, então verifica se você ainda está inscrito e verifica se o sininho tá ativado. Fundamental importância é você se inscrever e verificar para não perder nenhum vídeo. Tá vindo muito conteúdo bom por aí. Esse ano a gente vai plantar soja, vamos plantar mais cana. Vai um trem chique, chique demais, então fiquem ligados, beleza? E acabar de encher aqui, que falta tá 2.000 e poucos litros, vou mostrar pra vocês, a gente já vai partir pra roça. 2.600 litros, vamos ver lá como que tá lá, bora lá. Quase cheio. Na hora que chegar aqui cheio, eu mostro pra vocês. Enchi aqui também, ó. Nosso corotinha, corote de 150 litros da Marcal. Faltar um pouco de água, a gente pega daqui. Chique demais. Aí, galera, quase na boca. Não, quase não, na boca, hein. Tá bom, pode fechar. 3 mil litros. Até a tampa, filho. Vambora, partir. Partir para a roça? Vamos então. Nossa tentativa de salvar o trigo. Chuva pra nós. É que tem algumas partes dele que tá começando a amarelar por falta de chuva, sabe?
Tá precisando de chuva, coitado. Eu achar o rastro meu aqui, que eu conversei outro dia. Conversei com a seca, filho. Será que eu vou achar meu rastro? Tem mais essa ainda pra cabeça. Aqui tá mais marcado o rastro. Aqui, primeiro rastro aqui. Vou manobrar ele, abrir as barras. Isso aí, bora lá. Galera, tá avaliando aí. Sem não, hein? Pouca água, né? Vai fazer o quê? Já que estamos aqui, vamos acabar. Cortando a seção, aqui dá pra ver certinho a seção cortando. E nós estamos remontando, né? Mesmo nível. Não sei se vai dar certo, se vai ser pouca água. Pouca água, galera, né? Se ela espalhasse mais, daria melhor, mas ela não espalha, né? Não deixou de ser um teste. Fazer o quê? Foi 1.000 litros, né, de água. Pode pôr mais água. Joga aqui no 2 aqui. Só Deus mesmo, viu? Acompanhar aí, ver se nós já tem algum êxito, mas o
escurecendo. Nossa tentativa frustrada aqui de irrigação. Fazer o quê? Acontece. Pelo menos a gente fez o teste. Estamos parados vendo acontecendo as coisas. É isso aí. Mais um dia na agricultura. Galera, vou fazer o corte de sessão manual. Aqui, ó, clico aqui, vou cortar a primeira, um, dois, três, quatro sessões, deixar só as três para fazer essa barra pro lado de cá. Bora lá. Aí, ó. Aqui para pegar a água do tanque, jogar a água desse reservatório para dentro. Bom, galera, é o seguinte, vou encerrar esse vídeo por aqui, não sei se vai dar prova, tá? Talvez a gente até faça mais, não sei, deixa aí nos comentários, eu sei que é pouca coisa, pouca água. Bom, é uma tentativa desesperada aí de poder ajudar um pouco a nossa lavoura. Espero bem a chuva. Beleza, vou encerrar esse vídeo por aqui, é um vídeo muito legal, né? Não é um assunto muito bacana, mas é isso aí, nosso dia a dia é assim, a agricultura é assim, todo mundo passa por isso, não é mais do que a realidade, beleza? Se inscreve no canal, verifique se está inscrito, tá? Ative as notificações para receber nossos vídeos. Me segue aí nas redes sociais, principalmente no Instagram, nos stories, é bem legal. Vou ficando nessa. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Deixa o like, hein? Valeu, falou. Yeah.